Às vezes raramente a mãe narcisista pede desculpas é um evento raro né ser narcisista pedir desculpas é um evento raro mas pode acontecer da mãe narcisista ou ser narcisista pedir desculpas e eu vou dar cinco exemplos cinco formas que normalmente a mãe narcisista pede desculpa quando pede desculpa mas já vou logo avisando que é para manipular que tem o um intuito de fazer rua não é um pedido de desculpas. Sincero, porque narcisista não erra, né? Na cabeça deles, eles jamais erram. Então entenda que sim, podem pedir desculpas, é raro e é com intenção de manipular. Primeiro, a mãe narcisista, quando quer se desculpar, vai deixar um presente na sua cama. Algo que ela sabe que você queria muito, algo que ela sabe que você gostaria de ganhar, um presente do nada, não é seu aniversário, não é nada, ela vai lá e deixa uma prenda, como diz aí os nossos amigos e amigas manos e manas de alma portugueses, vai deixar uma prenda ali na sua cama, se você mora com a é mãe narcisista, né, se você não mora, vai deixar lá na sua portaria uma prenda, se... Não mora e não vai deixar na portaria, vai aparecer com uma lembrancinha. Ela passou numa floricultura e viu um arranjo lindo à sua cara, e vai deixar lá na sua casa. Para aquelas que não gostam de dar presentes mais caros e chiques, ela vai passar numa loja do R$ 99 né? Que são de utilidades para o lar. Antigamente se falava em um 99, acho que nem fala mais, né? Vai comprar um tapear, né? Um tapoé, como diz aqui, um tapoé, um tapoé e vai deixar na sua casa como quem não quer nada, estava passando no i99 e trouxe um estapô, ué? Porque você estava precisando. Aí eu trouxe aqui para você, porque você estava precisando. Você estava ou passei na loja de utilidades do lar e comprei uns panos de prato, trouxe aqui porque os seus vivem encardidos. <laughs> isso é um pedido de desculpa na cabeça da pessoa narcisista, da, pessoa, da mãe narcisista, né? Então vai lá deixar um presente na sua cama, se você mora, um presente na sua casa, uma lembrancinha, uma prenda. Isso, isso na cabeça do narcisista ou da mãe narcisista é um pedido de desculpas. Segundo, segunda forma de pedir desculpa vai fazer a sua comida favorita, sabe que você gosta de um bife acebolado, um dia que ela pisou na bola, no outro vai do nada aparecer bife acebolado ou uma lasanha como o prato daquele dia, ou ela vai na sua casa e vai diz, vai dizer assim, ah ontem eu fiz, ah, deixa eu ver uma comida, um pudim Ontem eu fiz um pudim, aí fiz muito, trouxe aqui um cadinho pro você, como diz os nossos manos e irmãs mineirinhos, um cadinho pro você. Ah, eu fiz muita feijoada, acabou sobrando, então eu vim aqui para trazer um pouco para você e para o Pedrinho, seu filho, né? Hum? Ah, fez sua comida favorita? Veio te visitar ou é, se você mora com ela fez sua comida favorita? É um pedido de desculpa na cabeça da mãe narcisista, tá? Mas a verdade é roover em manipulação. Terceiro, puxa assunto do nada. Sua mãe narcisista não é de bater papo com você. Não é de conversar coisas idiotas, coisas bestas. Do nada ela vai puxar assunto, ela nem puxa assunto, ela vai puxar. Ela só puxa assunto quando quer fuxicar da sua vida ou da vida de alguém, não é mesmo? É ou não é, gente? Mãe narcisista só puxa assunto quando é pra fuxicar. A sua vida ou a vida dos outros? Deixa aí nos comentários se não é verdade. Puxa, assunto besta. Pergunta besta. Como quem não quer nada? Cuidado que é Ruvering também. Quarto, passa a mensagem por escrito. Lá no aplicativo né, de celular. Dizendo assim... Eu sinto muito que você esteja magoada. Mas como eu te disse... Lamento muito que você esteja ferido. No entanto, para além disso, nunca é. Ô, oh, minha filha, você me perdoa. Hum? Mas, quando vem normalmente os pedidos por escrito, sempre tem alguma coisa lá atrás, né? Eu sinto muito que você esteja magoado, mas como eu te disse? Lamento muito que você esteja ferido. No entanto. Sinto muito, mas você me provocou, né? Me desculpa, mas você sempre também? Sei que eu fui grosseira, mas você. Aí ocorre o quê? A projeção. Vem um pedido de desculpa. Ah, mais ou menos, né? Mais ou menos um pedido de desculpa e em seguida vem a projeção. Ó, oh, eu só agi desse jeito porque você fez algo errado primeiro. Eu só agi desse jeito porque você pisou na bola e eu só é, contra-ataquei, eu só me defendi, eu só reagi por causa de você. Você me levou a errar com você. Porque é isso que acontece na cabeça do narcisista, da mãe narcisista. Quando elas erram ou pesam a mão, ou exageram alguma coisa, a culpa sempre é da vítima. A culpa foi sua. Você fez algo. Para merecer isso, eu reagi conforme baseado no que você fez de errado comigo. Ou a quinta forma delas pedirem desculpa é: Me perdoe, eu sei que eu não sou uma mãe perfeita. Tenho o direito de errar também. Nossa, como que vocês exigem que nós, mães, sejamos perfeitas, filhos também erram? Você não erra, não? Ai, nessa sociedade machista realmente é. Exigem que nós mães sejamos perfeitas. Eu não sou perfeita, minha filha. Eu não sou perfeita, meu filho. Você também erra. <laughs> Gente, todas essas desculpas são hoovering. Elas não estão enxergando que erram, porque na cabeça do narcisista não existe erro. Tudo é justificável. Eu já atendi narcisistas. Tudo é justificável tudo tudo tudo, tudo quando eu digo tudo é tudo mesmo, não existe nada errado que eles façam que não exista justificativa no mundo deles na mente deles isso é real, gente, eu comprovei isso em atendimento clínico na cabeça deles eles tudo tem um porquê deles agirem. E nunca é errado, porque tem uma justificativa. Para narcisistas, os meios justificam os fins, ou os fins justificam os meios. Triste, mas real, né? Imagina que vida é essa, minha gente. Que vida é essa, Virginia? Quando a minha mãe narcisista fizer isso, então o que eu devo fazer? Cara de paisagem. Se você tá ali no cativeiro, tem que dançar conforme a música. Vai falar assim: Aham, mãe, tá perdoada. Entra por aqui, sai por aqui, toca sua vida para sair do cativeiro. E se você não tem mais, é, não mora mais com ela, mas tem contato. Aham, é, uhum, tá bom, tá bom. E fingir que não tá nem aí. E se você não quer mais contato, tá se assim, encaminhando pro contato zero, aproveita que ela pisou na bola e faz o contato zero. Aproveita que ela tá com cara de maria arrependida, mas não é arrependimento verdadeiro. Casca fora. Contato zero. Contato zero. Não tem outra alternativa. Contato zero não é solução dos seus problemas, não. Vai te ajudar. Mas, como eu sempre digo, não adianta ficar batendo o dedo no sofá, arrastar o sofá e tirar, e o dedo ficar machucado. Você precisa de cura. Para isso, tem o um curso Como Superar Mães Narcisistas. Garanta sua vaga e comece o ano com o pé direito. Termine o seu ano com o pé direito, já emergindo no curso e dia 13 é o nosso encontro online, nossa confraternização do, da terapia em grupo do estresse pós-traumático complexo. Dia 13, às 19 horas online. Você que é aluno, entre em contato pelo e-mail para que nós possamos ali é, te cadastrar. E você receber o link de acesso. Aproveite o final do ano, 13 terceiro entrando em vista naquilo que você vai colher os frutos o resto da vida. Porque a cura vai mudar a sua vida completamente. E quando elas choram, Savinha, pode ser um choro verdadeiro, pode ser algo que remete à criança interior dela. Normalmente, quando narcisistas choram por algo, é algo relacionado ao que eles já viveram, pobreza extrema. Pode acontecer delas chorarem, mas é porque elas vão lembrar delas mesmas, nunca é por compaixão e empatia por alguém tem a ver com elas sempre é tudo sobre elas sobre eles tá bem é isso queridas e queridos nos vemos no próximo vídeo compartilhe esse vídeo você que vai ver no Instagram envia o aviãozinho para o um máximo de pessoas você que está no YouTube compartilhe e eu quero pedir aos meus queridos alunos que deixem a avaliação do curso a sua avaliação é muito importante é super fácil de avaliar Vou deixar um vídeo no YouTube. Primeiro comentário fixado tem o link do meu curso para você se inscrever, que não é aluno. Vou deixar um vídeo curtinho de um minuto para você avaliar o curso. Sua avaliação é muito importante e obrigada a você que já avaliou o curso como superar os ruins narcisistas. Abraço para todos. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.